Fala galera do meu canal, beleza com vocês? Sou eu, Esquiva Falcão, gravando aqui mais um vídeo pra vocês. E esse vídeo nós vamos falar sobre uma possível luta entre Jack Paul e Alex Poatan. Então já deixa aí nos comentários quem você acha que vence. Jack Paul vem desafiando o Alex Poatan, então pode acontecer, tá? Se o UFC liberar o Alex Poatan, e pode acontecer. Muita grana, tá? Vamos lá. Poatan é muito forte. Porra, e bate forte, tá? O homem bate forte, perigoso. Já o Jack Paul, eu não vejo isso tudo nele. Tá? Ele não é bom. Na minha opinião, é um cara abaixo da média de um boxe, tá bom? Um cara muito, muito ruim, entendeu? Tem um nome grande e tal, todo mundo fala dele. É porque ele é um cara da internet, né? E hoje a internet é o poder do negócio, né? Então ele conseguiu botar o nome dele lá em cima por causa da internet, não por causa. E por causa também que ele enfrentou uns caras aposentados do MMA. Aí acabou vencendo por nocaute e criou o nome dele, tá? Mas se rolar uma luta entre Poatan e Jack Paul, na minha opinião, vitória fácil do Poatan. Poatan vence fácil, vence por nocaute. Primeiro round, segundo, no máximo. Primeiro round, Poatan vai estudar. E terceiro, segundo, finaliza. Primeiro estudo e segundo, finaliza. Sério, luta no boxe, não no MMA, tá? E se for também no MMA, também vitória do Poatan, fácil. Né? Mas aqui a gente tá falando de boxe. Você querendo ou não, até vai rolar agora umas críticas agora com a minha fala, mas eu vou falar. O Poatan é melhor do que o Jack Paul no boxe, tá? Ah, isso que vai não, então. É melhor. O boxe do Poatan é melhor do que o boxe do Jack Paul, entendeu? Então, em uma luta entre os dois, vence Alex Poatan por nocaute, tá bom? Então é só isso mesmo. Deixa aí nos comentários, eu quero saber a opinião de vocês, tá? Curte, comenta também se você gostou, se você não gostou, porque ajuda, valeu? Tamo junto e segue meu perfil lá no Instagram, @esquivafalcão, tá verificado, tem dois. Um verificado e outro de reserva, se o verificado faltar, entendeu? Tamo junto, galera. Forte abraço. Valeu.